Vergonha, vergonha, você é novo, é 50 novo, é 50, vai tomar você, você que vai tomar, é 50, vai tomar você, você que vai tomar, não me xinga, ele me xingou, ele me xingou, você me xingou, você me xingou, você me xingou, ele me xingou, porra, ele me xingou, porra, ele me xingou, cara. Vai xingar o cacete, rapaz. Quem é você pra me xingar, rapaz? Quem é você pra me xingar, rapaz? Quem é você pra me xingar, rapaz? Eu acredito, Flamengo! Eu acredito! Não liga pra esses torcedores de merda, não! Mas torcedor que de verdade apoia o time, eu acredito! Vai chutar Macumba! Não sou não, você! Batuca aí no olho! Vai batucada aí no olho! Batuca aí! Eu acredito, Flamengo, torcedor de verdade, não fala isso pro time! Porra. Eu acredito, Mengão! Porra nenhuma!